mandei fazer uma canoa, fundo preto e barra clara, dois remos de Guarantã e um varejão de Guaiçara. Ai, o apoito peço uma roupa, jogo na água, o bote para. Trela de cachorro. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, venho apresentar para vocês aqui mais um lindo facãozinho concluído com a graça de Deus, tá? Trata-se de mais um facãozinho mateiro, a bainha em couro de búfalo, toda costurada à mão, com esse tingimento especial, chique no último, pessoal. Olha que coisa linda, toda feita por Nimento, tá? Extremamente bem acabada a bainha, tá? Show de bola. Bom, vamos pro facãozinho. Olha aí, pessoal. Trata-se de mais um facãozinho daquele modelo mateiro, né, que eu faço, de disco de arado, tá bom? É, esse aqui da marca Tatu, tem até o carimbo da Tatu aqui, ó. O dorso dele é Brute Forge, tá vendo? Tem o dorso todo mosqueado, ó. Chique, né? Coisa linda, tá? Tem até a marca aqui, pessoal, onde roda no mancal da grade. Olha aqui, ó. Tá vendo? O ramon de têmpera bem aparente. Olha aqui. Coisa linda de se ver. O cabo é full tang. Cabo muito gostoso de empunhar. Muito top, anatômico. Extremamente confortável. Beleza? Pessoal, pra quem quiser tá adquirindo uma peça dessa daqui ou qualquer outra faca que eu tenha feito, eu vou deixar o link azulzinho no Facebook, vai ficar aqui em cima, no YouTube vai ficar embaixo na descrição. Só vocês clicarem lá que vocês vão ser direcionados para o meu WhatsApp. Pode mandar mensagem, fica à vontade que eu responderei a todos, tá ok? Pessoal, curte, espalha, compartilha aí, se inscreve no meu canal do YouTube lá, dá uma forcinha para nós lá para poder subir o canal nosso lá, beleza? Fique todo mundo com Deus, um beijo no coração de todos vocês aí, viu? Tchau, obrigado.